atravesso o morro com aquela calça apertada. Silencia a rua toda, ela desce pra balada. Quando ela sobe o morro, já é alta madrugada. Meu corpo pede socorro, coração em disparada. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que me faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que me faz virar poeta e fazer essa canção. Ela passa tão bonita, não tem medo do perigo. Eu jogo um beijo pra ela e ela nem olha comigo. Ela dança a noite toda, não se amarra em ninguém. Volta pra casa sozinha e eu sozinho também. É o amor que mexe, remexe com meu coração. Me faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor me faz virar poeta e fazer essa canção. Apertada, silencia a rua toda, ela desce pra balada. Quando ela sobe o morro, já é alta madrugada. Meu corpo pede socorro, coração desesperado. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que me faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. Ela passa tão bonita, não tem medo do perigo. Eu jogo um beijo pra ela e ela vem aí comigo. Ela dança a noite toda, não se amarra em ninguém. Volta pra casa sozinha e eu sozinho também. É o amor o que eu sinto por ela sem coragem de dizer. É o amor, estou enlouquecendo e eu não sei o que fazer. É o amor que mexe, remexe com meu coração. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor que faz virar poeta e fazer essa canção. É o amor. Estamos ao vivo nessa sexta-feira, dia 20 de novembro, ano 2015. Nós abrimos o show da tarde com essa pérola da música brasileira, da música internacional. Vamos aplaudi-lo. Ele, José Melodia! Aí, garotinho! Tudo bem? Tudo bem, Tadeu. Eu estou muito feliz porque hoje aconteceu uma coisa que não estava combinada. Eu estou de aniversário hoje, né? Que é o dia da consciência negra. Eu tenho muito orgulho disso, porque
Estás um ano mais sábio e mais inteligente. O resto não importa. Mais ou menos isso aí. Então, dinheiro no bolso, isso que é importante. E muito feliz de estar aqui no teu programa, coincidentemente, né, no dia do meu aniversário. Agradecer a todo mundo, né, que me deu essa... fez essa homenagem. E o bolo, então, aí... o bolo? Pois é, tem que ter bolo. Tem um vinho ali que a gente vai abrir para todo mundo tomar aí. Né? E agradecer, né, mais um ano, que é muito bom. Pode utilizar a minha suíte. Tem um colchão d'água lá quentinho, tá? Toma lá um suquinho natural, relaxa, No final do programa tu entras, porque aí nós vamos quebrar tudo, ok? Tá, beleza. Vamos aplaudir o José Melodia! Obrigado. Claro que é sempre um desafio, cada programa que nós realizamos é sempre um desafio, mas esse desafio faz parte do nosso projeto, porque muitas pessoas, essa multidão que estão nos vendo e ouvindo e vão continuar vendo esse trabalho depois na nossa página no YouTube. E são sempre perguntas importantes, respostas importantes, respostas contundentes, respostas transparentes, respostas verdadeiras, que vão ao encontro da nossa gente, da população. A nossa mesa redonda de hoje, nós vamos conhecer a função do Rotary e também a sua organização, o Rotary lá de Florianópolis. Eu quero agradecer esse renomado, esse jurista, um dos maiores juristas do meu país, do nosso país, o nosso presidente do Rotary, doutor Leonardo. Também queremos agradecer a presença do nosso governador, Alceu Neves, também o nosso diretor da comissão da Fundação Rotária, Éder Vieira Couto. Portanto, vamos aplaudir os nossos convidados! Muito bem, é o show da tarde para todos os catarinenses. Eu quero mais uma vez agradecer o carinho de tantas pessoas importantes, os nossos perguntadores, perguntadoras. Nessa folhinha branca aí tem uma série de perguntas e ao lado, entre parênteses, está sinalizando para quem vocês vão fazer a pergunta, ok? Então, nessa folhinha que vocês têm aí, ao lado, entre parênteses, tem um nome. Se é para o doutor Leonardo, se é para o governador, se é para essa fera aqui, vocês vão fazer a pergunta, ok? Então eu peço que vocês me ajudem e a gente quer conhecer um pouco mais do Rotary. Se fala tanto em Rotary e a gente não sabe nada, praticamente nada, a função do Rotary. Portanto, sejam todos bem-vindos. Lembrando que cada perguntador tem 15 segundos para fazer a pergunta, 15 segundos, e os nossos convidados centrais, hoje são três convidados centrais, vão ter 2 minutos para responder às perguntas. A pergunta não tem réplica, e hoje estreia no show da tarde, isso é importante, essas estreias assim, elas me comovem, né? Me deixam assim emocionado, porque nós estamos precisando. Estreia hoje no Show da Tarde, vai ficar conosco pelo menos 2 anos, o Suki. Suki é um suco natural para alguém especial como nós, como você. Suki, www.suki.com.br, o telefone já está no rodapé do seu vídeo. Mais uma vez, então, eu quero cumprimentar. Esse, para mim, é um dos maiores juristas. Está lá no rodapé, o Suki, obrigado. Obrigado ao nosso maestro lá de cima, lá da nossa direção do Show da Tarde. Então, eu quero agradecer mais uma vez. Esse, para mim, que é um dos maiores juristas do nosso país. Conhece muitos países também. E que me deu o prazer, o privilégio de ter aceito o meu convite. Já isso, no início do ano. E para minha felicidade, ele está aqui hoje. E está com gente grande ao lado dele, que vão compor a nossa mesa. Todos vocês sejam bem-vindos. Doutor Leonardo, obrigado pela sua vinda, é sempre um prazer estar ao seu lado, excelência. Obrigado, Tadeu. Eu, antes de qualquer coisa, até fazendo uma correção, o nosso governador assistente, o seu Neves, não pôde vir hoje, mas tenho aqui colaborando com nós hoje o Van Yuxi, que é o coordenador da campanha Endpot, um dos
grandes colaboradores dessa campanha. O Van e o Xi. Van, ok. A campanha Endopolional é uma das que ajuda na batalha contra a poliomielite no mundo inteiro. E ela é uma das campanhas que tem como parceiro principal o Rotary Club Internacional. Seja bem-vindo, é sempre um prazer em recebê-lo. Onde é que nós temos um microfone aqui, por favor? Passa aqui o microfone. Passa aqui, por favor. Isso, passa aqui o microfone. Isso, ok, ok. É um prazer em recebê-lo. Van, seja bem-vindo. Obrigado. Está tudo bem? Muito bem. E também essa Ed Vieira, que eu tive o prazer de tomar um café, tomamos um café junto, aquela bolachinha é fantástica. Um abraço também para o Dr. Paulo Tatim. Seja bem-vindo, obrigado pela sua vinda. Pode passar o microfone, por favor, ali, Dr. Leonardo. Ah, ok. Obrigado pela sua vinda, sucesso. Okay, muito obrigado. Está tudo bem? Tudo bem. Muito bem. Então, nós vamos iniciando a nossa mesa redonda. Queremos, então, agradecer a presença do nosso presidente, Dr. Valdir Vitório, que comanda a maior associação de Palhoça, os obreiros de Palhoça. Obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimente o presidente do ROT, Dr. Leonardo, e faça a sua primeira pergunta, por favor. Senhoras e senhores telespectadores, aos nossos amigos aqui presentes, em especial, Dr. Leonardo, filho de um grande amigo meu, Dr. Paulo Tatim, um abraço, Dr. Paulo. Sucesso para o senhor na sua jornada de aposentado. E antes até de tomarmos início na pergunta, eu quero desejar a todos os negros do Brasil que façam por merecer o nosso status. Por que nós estamos aqui? Porque nós somos seres humanos igual a todos. Não existe o negro, o branco, o amarelo. Existe uma raça que ela é muito linda, que é a raça negra. Os parabéns, meus amigos. Dr. Paulo, Dr. Leonardo, desculpa. Qual o tempo de existência na presidência do Rotary Club? O Rotary Club é um grupo de serviços que a cada ano muda seu presidente. No caso, o nosso ano, ele inicia no dia 1º de julho de cada exercício e termina no último dia de junho. No meu caso, eu hoje sou o presidente do Rotary Club de Florianópolis. Na Grande Florianópolis existem 13 clubes de Rotary. O Rotary Club de Florianópolis é o mais antigo em Florianópolis e o maior deles, sendo o padrinho de quase todos os clubes existentes na Grande Florianópolis. Então, a minha presidência iniciou-se no dia 1º de julho deste ano e terminará no último dia de junho de 2016. Por isso se disse, Leonardo Tatim, presidente do Rotary Club de Florianópolis, ano 2015-16. Queremos também agradecer a presença da nossa renomada jornalista, se graduando. Obrigado, Mirielle Cardoso, pela sua vinda. Você faça a pergunta, por favor, onde você lê ali ao seu Neves, governador, você vai fazer a pergunta para o nosso dado central aqui, o Van, por gentileza. Aos membros do Rotary. A minha pergunta vai para o Leonardo. Pode nos explicar melhor o que é o Rotary? Rotary é uma organização não governamental, uma das mais antigas que nós temos no mundo. Hoje ele faz parte dos 6 continentes. Poucos países ainda não têm o Rotary. Somos, em média, acima de 1.200.000 membros associados. Fazemos projetos em todo o mundo, mesmo em países nos quais não existem Rotary. Porque por ser uma associação governamental, não governamental beneficente, nós buscamos trabalhar em busca da saúde, do bem-estar, da ética e promover a união entre os povos e a paz entre eles. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado jornalista, escritor, quase 200 livros já publicados. Obrigado, mestre, pela sua vinda. Por favor, cumprimente
os nossos companheiros do Rotary e faça a sua pergunta, por favor. Me acostumei a admirar Rotary há mais de meio século, porque tive o privilégio de poder usar o nome do Rotary numa campanha que fazíamos em nome da Rádio Mirador de Rio do Sul, em prol da criança desamparada. E na época nós rifávamos e usávamos o nome Rotary do carro do ano, que era o Maverick, para ver que faz pouco tempo. Rotary tem um lema fantástico que é servir. Se o mundo adotasse o lema de Rotary, seria um outro mundo hoje. Eu pergunto a qualquer um dos nossos convidados, se Rotary já se posicionou quanto aos infaustos acontecimentos em Minas Gerais. Por favor, Éder, por favor. No caso dos projetos globais, o mais destacado deles é o combate à poliomielite no mundo inteiro. E há 30 anos atrás, o Rotary Internacional começou a desenvolver esse projeto. E hoje é consagrado o êxito desse projeto com a erradicação da polio em todo o mundo. Apenas hoje, dois países ainda remanesce algum caso de pólio, Afeganistão e Nigéria. Nigéria recentemente também concluiu a erradicação e restou a Nigéria e o Afeganistão. Paquistão. Então, nesse caso específico de Mariana, cabe ao Rotary da região que tenha na região atuar sobre esse acidente que é muito grave, mas com certeza os nossos companheiros daquela região estão trabalhando com vistas a ajudar aquela comunidade na preservação de suas vidas e de seu patrimônio. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado jornalista José Nonato. É sempre uma honra em recebê-lo. Por favor, cumprimente os nossos companheiros do Rotary de Florianópolis e faça a sua importante pergunta. Agora a pergunta direcionada aqui para o Van. Van, por favor. Boa tarde a todos. A pergunta que eu ia fazer seria para o Alceu, mas já para o Van. Como faço para participar do Rotary? Ser membro do Rotary? É muito simples. Você deve entrar em contato com algum rotariano, algum associado de algum Rotary Club, ou simplesmente ir até o nosso site, entra no Google, digita Rotary, o nome da cidade em que você se encontra, e provavelmente irá surgir o nome de um Rotary Club mais próximo de você, com o telefone, e peça para fazer uma visita. Os Rotary Clubs se reúnem religiosamente uma vez por semana, mesmo dia, mesmo horário, às vezes no café da manhã, horário do almoço ou no jantar, e peça para conhecer o clube, as atividades, e manifeste o interesse de tornar-se um rotariano. Gostaria de lembrar novamente... 1, 2, 3. Nessa folhinha aí, ó, essas pessoas que estão entre parênteses, elas vieram preparadas para responder essas perguntas. Então, a única alteração que nós estamos constatando, onde você lê Alceu Neves, você escreva aí Van, que é essa ferinha aqui, ó. Van. Então, as perguntas têm que serem direcionadas a esses nomes que estão entre parênteses, porque eles vieram preparadas para responder essas perguntas, e também está dentro da posição deles, dentro do Rotary, essas perguntas, ok? Está tudo certinho, então? Então, tá bom. Tadeu, doutor, fala. Até continuando, Tadeu, eu gostaria que deixasse livre para quem for mais apropriado responder a pergunta. Até complementando a pergunta do Van... Tu acha, então, que as perguntas, então, quem achar que deva... Ok, então. Quem for mais apropriado responde.
até porque o Van, como coordenador da campanha do Polionau, ele vai poder falar mais sobre projetos de Rotary. Então, vocês façam a pergunta para quem vocês desejarem. O que está entre parênteses, vocês então passem, delete, passe uma borracha ali, ok? Só complementando a resposta do Van, quem tiver interesse em fazer parte de um Rotary Club, não são todos que podem participar de um Rotary Club. Depende antes, inicialmente você deve conhecer o que é um Rotary Club indo visitar um clube. O Rotary Club é um um clube de profissionais. Ou seja, se você ainda não é formado, você vai até poder fazer parte de um Rotaract, de um Interact, ou até mesmo Rotary Kids. Rotary Kids das crianças, o Interact de 12 a 18 anos e o Rotaract se aconselha a ser de 18 a 25 anos. Em que pese eu, com 22 anos, ter fundado o Rotary Club de Florianópolis Ilha, como presidente, na qualidade de presidente. Então, quem tiver interesse, que busque o site http://rotarydistrito4651.org.br. Lá tem todos os clubes, os horários e dias das reuniões. Procure o Rotary Club mais próximo ao seu serviço ou à sua residência e lá entre em contato com o rotariano, faça parte. Rotary é uma organização aberta. O nosso clube, por exemplo, se reúne todas as quintas-feiras ao meio-dia no restaurante Linda Cap, nos altos da Felipe Schmidt. Quem quiser participar, nos visitar e conhecer um pouco mais de Rotary, está convidado. Porque nós temos muito o preconceito de se pensar que Rotary é uma instituição fechada, até fugindo um pouco e fazendo, em que pese Rotary ser muito sério, nada impede que o presidente seja um pouco brincalhão, e que Rotary mata cabrito e etc. Não, não é assim que funciona, não. Tanto que todas as nossas reuniões são filmadas e disponibilizadas via YouTube, assim como o seu programa, Tadeu. Basta digitar no oráculo Google Rotary Florianópolis, acessar lá todas as nossas reuniões, atas, projetos estão lá disponíveis. Inclusive os nossos projetos são projetos que não são só nossos. Toda e qualquer outra entidade beneficente que quiser fazer uso de nossas ideias para fins de beneficiar a sua sociedade, o seu grupo social ou a sua comunidade pode utilizar. Nós não registramos projetos como sendo só nossos. Se é para o bem-estar de todos, que os utilize. Tanto que o ideal principal de Rotary é o de servir. Daí, um dos principais lemas que nós temos, dar de si antes de pensar em si. Muito bem, então vamos dando sequência à nossa mesa redonda de hoje. Nós estamos recebendo o Rotary de Florianópolis e estão junto conosco o presidente do Rotary, o Dr. Leonardo Tatin, também representando o governador, o Van, e o diretor da comissão da fundação do Rotary também, o Éder Vieira Couto. Mega Puff Design, hoje uma empresa diferenciada, localizada em São José. Dr. Sandro Andrade Maciel, obrigado pela sua vinda e faça a sua pergunta e escolha quem você gostaria que respondesse a sua pergunta. Uma boa tarde a todos os amigos da mesa, boa tarde aos convidados, ao público em geral. A minha pergunta é como as empresas podem auxiliar o Rotary? Quem puder responder. Existe um programa no Rotary chamado Empresa Cidadã. As empresas que quiserem contribuir com essa causa humanitária, elas podem se inscrever e elas terão uma certificação do Rotary para isso. Isso representa uma contribuição mensal que ela assume um compromisso de um ano, inicialmente, para fazer uma contribuição mensal com vistas à ajuda para esses projetos humanitários que são desenvolvidos pelo Rotary. Todas as empresas estão habilitadas a participar. Basta que entrem em contato com o Rotary para saber os detalhes dessa adesão. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado internacional, Raul Seixas. Seja bem-vindo.
sempre um prazer em recebê-lo. Por favor, cumprimente o pessoal do Rotary e faça a sua pergunta. Boa tarde a todos, boa tarde Tadeu, boa tarde pessoal de casa, amigos da mesa. Pergunta para o Alceu, como faço para entrar no Rotary? Alceu, como faz para entrar no Rotary, Alceu? Alceu lá. O Éder. Perdão. Alceu, então, é o aqui, o Van. Passa o microfone, por favor, aqui. Microfone. Por favor, aqui. Isso. Bom. É necessário ser apresentado por um associado. Então, o primeiro passo é conhecer alguém que participe do Rotary. Segundo, conhecer as atividades do Rotary. Ter uma profissão qualificada e que indique ao Rotary de que o futuro associado, ele pode ser útil à sua comunidade. Seja como um profissional de nível técnico, um enfermeiro, um engenheiro, um advogado, enfim, um despachante, mas que ele possa desenvolver atividades humanitárias em prol da sua comunidade, né? Nos entornos do Rotary Club, né? Esse nome, ele é submetido à apreciação dos associados, e uma vez aprovado, ele passa a frequentar as reuniões do clube. Queremos também agradecer a presença do nosso presidente da Associação do Matadeiro, Dr. Zenar Tadeu. Seja bem-vindo, é sempre um prazer em recebê-lo. Por favor, cumprimente os nossos amigos do Rotary e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Obrigado pelo convite. Boa tarde aos nossos convidados, ao meu amigo Léo. Eu tenho a intimidade de chamá-lo de Léo. Boa tarde ao restante dos nossos companheiros de mesa. Boa tarde aos telespectadores. A minha pergunta pode ser respondida por qualquer um que queira responder. O que é que significa o título Paul Harris? Nessa eu faço questão de responder, Zenar, até porque, como o Zenar falou, ele tem sim intimidade de me chamar de Léo. Zenar, olha, eu tive um carinho de te conhecer, eu advogo na área tributária, para vocês verem, até respondendo à questão de quem pode participar de Rotary, até advogado pode, até político é aceito lá, para ver, advogado é presidente de Rotary. Mas vamos lá, deixando a brincadeira de lado, o Zenar sempre me atendeu muito bem, foi um extremo e excelente profissional. Aí nós vemos a qualidade de um funcionário público. O Zenar, como funcionário público, sempre atendeu extremamente bem quem lhe procurava. E eu, com muita honra, sou sim seu amigo e tu tens toda e qualquer intimidade, Zenar. E é com muita honra que eu respondo a tua pergunta. Paul Harris foi o fundador do Rotary. Ele fundou o Rotary Club em 23 de fevereiro de 1905, ou seja, há 115 anos atrás, em Chicago, Illinois, nos Estados Unidos. Ele, visando buscar a reunião entre profissionais e a troca de profissionalismo, se reuniu com mais 3 pessoas, onde foi tida como a primeira reunião de Rotary, em 1905, ou seja, há 115 anos atrás. O título Paul Harris é um reconhecimento a esse trabalho que hoje nós temos este Rotary Clube Internacional no mundo inteiro e gera benefícios para toda a comunidade mundial, visando o bem-estar, a saúde e o ideal de servir. Esse título é representado por esse pin aqui, ó. Ele é fornecido ou concedido a quem doa à Fundação Rotary $1,000 rotários. Esses $1,000 vão para a fundação e serão aplicados em projetos do Rotary. Qualquer cidadão, qualquer pessoa, não precisa ser um rotariano, pode fazer essa doação e terá reconhecido com o título Paul Harris. O nome se dá em função do fundador do Rotary, o principal fundador, um dos que deu início ao Rotary Club. Queremos também agradecer a presença dessa renomada empresa, Rubislit Contábil, essa consultora renomada, doutora Ruth Vieira de Jesus, obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimente os nossos amigos e faça a sua pergunta, por favor. Obrigada, Tadeu, pela oportunidade, pessoal da mesa, os convidados de hoje, né, e os telespectadores. Eu primeiro quero
parabenizar o Marcelo e a Rúbia por foram eleitos presidente e vice-presidente CRC, né, na próxima gestão. Fica aqui o meu parabéns para os dois. Eu, como, né, vendo aqui as perguntas hoje, a minha pergunta que surgiu foi: como sobrevive financeiramente o Rotary? O Rotary tem a participação financeira, o braço financeiro do Rotary é a Fundação Rotária. A Fundação Rotária é que faz a administração de todos os recursos que são carreados para o Rotary. Os sócios individualmente contribuem com uma mensalidade e uma anuidade para o Rotary. Como para poder quantificar isso, representa uma da ordem de $80 por ano, é a participação financeira de cada associado. Essa captação que é feita no mundo todo desses recursos, parte, uma parte pequena, é gasta com a própria estrutura do Rotary, e todo o restante é aplicado em projetos humanitários. Só para dar uma ideia de grandeza disso, reunido a nível mundial, representa uma arrecadação de US$ 250 milhões por ano. Os diversos países, com seus sócios, com seus clubes, fazem essas contribuições e esses recursos são aplicados em projetos humanitários. Além disso, existem parceiros também que se associam ao Rotary como parceiro, assim como foi o caso do Bill Gates, que, por ser uma expressão a nível mundial em termos de recurso disponível, ele participou de um projeto, no caso de um programa de erradicação da polio, ele participou com US$ 100 milhões. Então, a sobrevivência do Rotary está em função de seus doadores, que são todos espontâneos e voluntários. Queremos também agradecer a presença desse renomado jurista, Dr. Rafael Simões. Seja bem-vindo, sempre um prazer estar junto com Vossa Excelência. Por favor, cumprimente os nossos colegas do Rotary e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos presentes. Com relação, então, ao Rotary, ele subdivide, correto? Então, tem a parte das crianças e acredito que ele venha se subdividir em outras classes. Dentre essas classes, teria alguma classe para os jovens? E, no caso, haveria possibilidade de efetuar um intercâmbio entre esses jovens? Sim, existe a subdivisão com relação à idade, até para fins de que se possibilite e se prepare o jovem para fins de, no futuro, ser um rotariano. Geralmente são filhos de rotarianos, filhos e netos de rotarianos, que nem no Rotary Kids, por exemplo, ou no Interact, ou no Rotaract. Esses geralmente são filhos de rotarianos que no futuro serão. Já vêm sendo preparados com o ideal de servir e com a mentalidade rotária para fins de quando se atingir o fim do profissionalismo, se formou, tem sua profissão, é independente, virar um rotariano e, como rotariano, já ter conhecimento dos ideais rotários para fins de servir a sua comunidade, ao próximo e, acima de tudo, a sua família. Porque a questão ética, ela parte de casa, é de berço. Não existe um bom rotariano se ele não for um bom pai, um bom marido, um bom amigo, um bom parceiro, um bom colega de trabalho e etc. Bom para a sua sociedade é ser bom para si mesmo e para a sua família. Esse é um começo. Então existem sim subdivisões. Nós temos o intercâmbio de jovens, assim como temos intercâmbios profissionais e demais formas de intercâmbio. O intercâmbio de jovem, ele visa, como eu falei, Ele foi criado o intercâmbio de jovem após, no pós-guerra. Porque o que se tinha? A intenção era demonstrar para aquele outro país, para onde eu estava encaminhando o meu filho, de que eu estou encaminhando a minha joia mais rara para o seu país, estou confiando em você, país estranho, que receba o meu filho e ele vai levar até você a minha cultura, os meus conhecimentos, os nossos ideais e como servimos. Em contrapartida, receberei o seu filho no meu país. E aqui,
mostrarei para ele também a nossa cultura, os nossos ideais, e receberei dele os seus. E assim haverá um respeito entre culturas. Porque o que nós vemos hoje é a imposição de religião, a imposição de ideais, a imposição de ideias. E não é assim que se vai gerar a paz no mundo, ou o conhecimento e o respeito entre nações. Mas sim, um levando ao outro seus conhecimentos e somados um respeitar ao outro. O intercâmbio de jovens consiste entre encaminhar alguém daqui para um outro país e receber daquele país destino do qual estou encaminhando o filho de alguém aqui. Ele vai ser tratado na minha casa como se meu filho fosse. Ao mesmo tempo que esperamos que o meu filho, ao ir para lá, vai ser tratado como filho daquela família fosse. Tudo isso é supervisionado por um chairman do distrito. O Rotary se divide em Rotary Internacional e, dentro dos países, distritos. O nosso distrito, ao qual o Rotary de Florianópolis pertence, é o 4651. Ele abrange abaixo de Joinville, ali, eu acho que Ivan, um pouquinho acima de Itajaí, até a fronteira, até Sombrio, a fronteira com o Rio Grande do Sul. Esse é o distrito 4651. Dentro dos distritos, nós temos os clubes de Rotary. Os clubes são administrados por presidentes, que estão vinculados diretamente ao governador do distrito, que está vinculado diretamente ao presidente do Rotary Internacional, hoje um indiano, o Ravindran. Queremos também agradecer a presença do nosso comandante do Grupo Santo Expedito. Na próxima terça-feira, o grupo vai receber um prêmio lá em Curitiba. Parabéns pela sua ação. Parabéns por contemplar tantas pessoas que não têm vez e não têm voz. Dr. Mário Benítez, seja bem-vindo, cumprimente os nossos amigos e faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, obrigado por esse... Será que eu mereço, meu grupo merece receber esse prêmio? Eu não vou estourar meu tempo, não. O ano passado, o Tadeu Soares, prefeito de Florianópolis, prefeito de São José, fizeram uma reunião para resolver os problemas de lotação nos ônibus, mas ficou pior. Aonde cabe 40, vem 90, 100. Na quarta-feira, 5 horas da tarde, aquele superlotado, quase 90 pessoas dentro do ônibus, as pessoas espremidas, cheirando suor, aquele cheiro de gambá matada, chinelada, entendeu? E até agora esse povo não resolve o problema dessa situação. Mas a minha pergunta não é esta, a minha pergunta ao presidente. Presidente, no início dos anos 80, em Cuiabá, quando deu aquela enchente aqui em Blumenau, o Rotary lá fez uma campanha para arrecadar donativo para vir para Santa Catarina. O que hoje o Rotary ainda continua fazendo esse tipo de ações e qual tipo de fiscalização? Boa tarde a todos os convidados. Boa tarde. Não só aqui, como no mundo inteiro. Temos como exemplo a questão do tornado, salvo engano, né, Tadeu, que passou em Xanxerê agora, pouco tempo atrás. Como foi falado pelo companheiro Éder, e como eu falei há pouco, o Rotary é subdividido por distritos. E dentro dos seus distritos tem os clubes com seus presidentes. O Rotary procura atuar especificamente, o Rotary, na questão clubes na sua região, fora a arrecadação que é feita e encaminhada para a Fundação Rotary, que essa sim aplica no mundo e em catástrofes e desastres. Uma das coisas que muito me orgulho de ver em Rotary é a chamada Shelter Box. É uma caixa verde imensa, na qual ela contém uma barraca, cobertores, medicamentos, alimentação, panela. É uma mini casa completa e ela é doada voluntariamente em casos de catástrofes naturais, como tsunamis que ocorreram na Tailândia e etc. Então, isso o Rotary fornece
com o apoio da ONU, da União das Nações Unidas, exércitos dos países e etc. Então, aqueles aviões cargueiros, eles levam as shelter box, rotarianos, médicos, voluntários vão estar lá para ajudar no tratamento dos feridos e etc. E assim como em casos como esse. Casos como o de Mariana, ocorrido agora, em que pese meu entendimento que não compete à sociedade, ao poder privado, ao Rotary e a outros interferirem. A gente tem a obrigação social de salvar aquele necessitado imediato. Mas a obrigação é do governo federal em cobrar da empresa que gerou esse desastre o ressarcimento. Ela é que tem que ressarcir. Não é o governo federal com o dinheiro do povo vir agora cobrir buraco de empresa particular que por sua irresponsabilidade causou um dano ambiental, social, físico, moral e etc. imenso e que vai ser por muitos e muitos anos necessário para ser reconstituído, se o for. Rotary, sim, é obrigação social, moral e ética de auxiliar no imediatismo da necessidade daquelas pessoas. Que se formos esperar o governo federal, sinto muito, aquelas pessoas vão estar numa situação, já estão caóticas, mas vão ficar pior ainda. Não é nossa obrigação, é do governo perante a empresa. Rotary, em que pese ser apolítico, ele não é apático. Rotary cobra, a função do Rotary é cobrar do governo federal atitudes para que ele exija do essencial responsável pela catástrofe a sua atitude. Em casos de calamidades, estas sim, naturais, aí Rotary age. É o caso que aconteceu. A nossa mesa redonda de hoje, os nossos convidados vêm do Rotary de Florianópolis, o presidente, Dr. Leonardo Tatin, o nosso diretor da comissão da Fundação Rotary, o Éder Vieira Souto, e representando o governador Van Yung Shin. Bacana, bacana esse cartão aqui, é um cartão também delirante. Vamos falar do suco, suquinho natural, suco natural, suco é um suco natural para alguém especial como você. A fábrica fica aqui no município de São José, no Rodapé já tem lá o site, o telefone, e se você quer prolongar sua vida, tome suco natural, suco integral, ok? Eu também quero falar para você do lançamento que vai acontecer hoje. Ele esteve ontem aqui lançando no show da tarde um livro bacana, Histórias para Ler e Encenar, é do pastor Jonas, aqui da Igreja Batista. Ele escreve muitas peças de teatro e há 30 anos ele faz isso. E nesse livro vão ter cinco peças, e o livro já está distribuído, já está à disposição em todas as livrarias catarinense. E hoje o lançamento vai ser aqui no Shopping Catarina, aqui em São José, às 19h30, um livro com 220 páginas, apenas R$30, e todos nós estaremos, e já está postado também no site, no Face do Tadeu Soares, do jornal Fique Esperto. E amanhã, sábado, acontece a segunda corrida rústica Vamos Vencer o Câncer, uma organização da ACCP. Ontem o presidente da FOP, doutor Ademir, esteve aqui conosco divulgando 5 e 10 quilômetros aqui na beira-mar de São José. E a competição de 5 e 10 quilômetros para crianças de 5, 10, 15, 30, 50, 60, 200 anos, cada um dentro da sua faixa etária, todos vão receber medalhas, todos vão receber prêmios. Então é uma grande oportunidade para todos nós. Eu peço, por favor, antes eu quero também agradecer a presença da,
dessa empresa bacana, Áurea Fotografia, fica aqui no Bom Abrigo, tem cursos maravilhosos de fotógrafo. É uma empresa diferenciada. Eu estou muito feliz porque eu estou recebendo aqui o assinante do jornal Fique Esperto, o profissional branco. Obrigado pela sua vinda, o cara sabe tudo, já entrevistei ele várias vezes. É um prazer em recebê-lo, que honra que Vossa Excelência está nos proporcionando. Cumprimento o pessoal do Rotary e convide para conhecer a Áurea Fotografia. E faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Obrigado pelo convite por estar aqui. Boa tarde a todos presentes. Em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar o Rotary por esse belíssimo trabalho, né, filantrópico, esse trabalho de ajuda das pessoas carentes, necessitadas. E a gente vê que são projetos até mesmo grandiosos, projetos internacionais que têm parceria com a ONU, ligação com a ONU e tudo mais. E aí eu vou fazer uma pergunta da seguinte maneira: como o Tadeu disse, eu sou coordenador pedagógico de uma escola de fotografia, e é uma escola particular que oferece cursos tanto para quem quer aprender fotografia como hobby, quanto profissionalmente também. Só que já há um tempo nós temos um projeto, uma intenção de também fazer um trabalho social, né? Também poder ajudar, contribuir de alguma maneira com a sociedade, com as pessoas carentes, desenvolvendo oficinas de fotografia ou cursos de fotografia para pessoas carentes, necessitadas. E eu gostaria de saber se teria como fazer uma parceria com o Rotary, se um projeto dessa maneira como a gente tem intenção, caberia dentro desses projetos que o Rotary desenvolve, e qual o passo nós teríamos que fazer para conseguir desenvolver esse projeto, não só a nossa escola, mas qualquer outra empresa que também tenha esse interesse de fazer algum projeto social. Não vejo a impossibilidade. Toda ideia é bem-vinda. Tudo que se busque a melhora para fins da sociedade é bem-vindo. Nós estamos agora, eu principalmente, isso até é uma questão pessoal em Rotary, batalhando por um projeto com a Academia Thai Brother. É uma academia de Muay Thai, que um dos lutadores, o Ramon, me procurou. Achei espetacular a ideia deles. Seja mediante bolsa de estudo, doação de tatame, doação de luvas de Muay Thai, sei lá os nomezinhos do material deles. A busca, a tua ideia em servir já é louvável. Então, parabéns, até porque a fotografia é uma coisa linda. Ela não só capta momento, ela capta emoção. E uma das coisas mais importantes para o nosso futuro é reconhecer, saber e lembrar o que aconteceu no nosso passado. Porque o nosso futuro é decorrência dele. Então, parabéns. Ali tu capta emoção, momento, história, e história com H mesmo. E é muito bem-vindo a tua disposição em auxiliar. Você pode fazer bolsas de estudo, buscar projetos com a sua comunidade, inclusive para crianças carentes, sem a necessidade de participação de Rotary. O que Rotary pode é te dizer, ou te auxiliar a como chegar e como fazer o teu projeto. Projetos conjuntos são sempre bem-vindos, até porque a gente quer a divulgação do nome da marca Rotary. Isso é importante para nós, porque o Rotary é importante, divulgar Rotary é importante. Como falei anteriormente, Rotary não é uma entidade fechada, que quer ficar escondida, de si para si. Não, é dar de si antes de pensar em si. Se nós pudermos te ajudar de alguma forma, estamos de braços abertos. Tá? Até passo aqui o meu telefone pessoal, 996-62457, para quem tiver interesse em conhecer mais Rotary, saber o que é Rotary, divulgar projetos em conjunto com o Rotary, que entre em contato. Ou então, como eu falei, entra lá no oráculo Google, digite Rotary Florianópolis, já vai aparecer, lá tem. Ou então,
Rotary Distrito 4651, lá em Rotary. Vão ter todos os clubes com o nome do presidente, o telefone do presidente, o nome do secretário, o telefone do secretário, a data em que, o dia em que se reúne, o horário em que se reúne e o local em que aquele Rotary se reúne. São 13 na Grande Florianópolis. Salvo engano, ainda são 13, né? Então são 13 na Grande Florianópolis. Fique à vontade, nos procure e será extremamente bem recebido. Ele foi revelação do ano 2014 e justamente nesse ano que ele lançou o seu novo CD. Esse ano já fez um show, Casa Lotada, lá em Niterói, no Rio de Janeiro. Divulgou, está divulgando seu trabalho todo o nosso estado. Parabéns, meu amigo. Ter um ídolo aqui na nossa mesa é uma maravilha. Eu peço que Vossa Excelência cumprimente os nossos convidados e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu Soares. Boa tarde, amigos da mesa, rotarianos. Conforme você falou, é muito importante falar do Rotary. As boas coisas, as boas ações, elas são muito escondidas. E eu não sei por quê. Se fala tanto das maldades e se fala tanto do nome de bandidos, tanto na televisão, aquilo vira jornal. E quando você tem um evento para promover, um show beneficente, uma casa de show, uma coisa séria, você não tem espaço, porque aquilo não cabe. Mas para falar de coisas ruins... Mas vamos falar do moço aqui chamado Bill Gates e atores internacionais que participam dessa campanha do Rotary, porque é importante falar dessas pessoas que... estão doando, o mínimo que seja, mas estão participando, porque há muita carência no mundo, na saúde, na educação e na alimentação, além do estudo propriamente dito. A questão da Fundação Bill Gates, ela é muito importante a participação. O Rotary ele tem uma credibilidade imensa. Como foi falado, foram mais de 250 milhões de dólares arrecadados pela Fundação Rotary. 1,5 bilhão foi doado já para a campanha de erradicação da poliomielite no mundo inteiro. Atualmente só temos dois países que ainda encontram-se com a existência da poliomielite, que é a paralisia infantil que a gente conhece. O famoso Zé Gotinha. Inclusive, a atuação era muito grande do Rotary, isso nos anos 70, 80. Quem dirigia pelas estradas, BR, passava por um posto da Polícia Rodoviária Estadual ou Federal, quando parávamos o carro, com o auxílio da polícia, a função objetiva era ver se tinham crianças no carro e dar a vacina. Então, tínhamos o respeito e a colaboração da polícia no seguinte sentido. O cara podia estar caindo de bêbado. A nossa função era parar o carro e dar a vacina para a criança. Não era fiscalizar se ele estava alcoolizado, se documentava em dia ou não. E assim se conseguiu buscar e erradicar a doença no nosso país. Hoje, só restam dois países ainda com a doença, que não se consegue entrar lá nem com blindados da ONU, tendo em vista o Talibã e a Al-Qaeda. Então, não conseguimos entrar por questões religiosas, políticas, etc. Mas entendo que o Van é o melhor a responder essa sua pergunta do que eu. Então, Van, se possível, é isso mesmo, Van? Então, é isso aí. Queremos também, mais uma vez, cumprimentar a nossa jornalista que está se graduando. O show da tarde não é fraco, não. A nossa jornalista está se graduando. Eu só quero gente graduada. Outro faz a graduação, então tu já estás desclassificada. Não, então eu vou me graduar, isso é bacana. Mirelle Cardoso, obrigado pela sua vinda, uma profissional de alto nível, tem nos dado muita alegria, tem contribuído para o crescimento do nosso projeto, da mesa, também do nosso site e também do jornal Fique Esperto. Na próxima terça-feira, nós teremos aqui vem a Trimania, a Pênalti, vem a Federação de Basquete na terça-feira. E na sexta-feira
Sexta-feira vem uma estrela aí que todos vocês não conhecem, que é o doutor Avani. Mirelle, por favor, cumprimente o Van Yun Shin e faça a sua pergunta direcionada a essa fera aqui. Ó. Boa tarde, Van. Queria saber qual o papel do governador de Rotary e do governador assistente. Passa ali o microfone para ele ali, por favor, que isso é importado. Eu vou falar sobre o governador do nosso distrito, o 4651. Ele tem o papel de definir as principais diretrizes, os objetivos humanitários do distrito, as ações do seu quadro associativo e coordenar os trabalhos dos 50 Rotary Clubes que nós temos em nossa região. E esses 50 Rotary Clubes e a nossa região é subdividida em 10 áreas e cada qual fica aos cuidados de um governador assistente, que tem o papel de auxiliar o governador do distrito. Queremos também, mais uma vez, agradecer a presença dessa figura ilustre, Academia de Letras também, e, meu Deus, quase 200 livros, não é para qualquer um. Ramos Donatinho, por favor, a sua próxima pergunta. É sempre gratificante quando alguém se lembra que você fez alguma coisa em prol da humanidade. Eu pertenço à JCI, Junior Chamber International, e sou senador internacional de Câmara Júnior. E a gente sempre enaltece aqueles que fizeram alguma coisa. E tem um nome dentro de Rotary que precisava ser constantemente enaltecido, porque dali partiu essa organização tão fantástica que existe em todo mundo, que é Paul Harris. Quem vai falar sobre ele? Falar de Paul Harris é fácil. E eu acredito que nem o próprio Paul Harris gostaria ou quer que a gente fale dele. Uma das funções do nosso lema é justamente esse, dar de si sem pensar em si. As nossas ações não são pautadas em reconhecimento. Há um tempo atrás eu vi um filme chamado A Corrente do Bem. A nossa função não é que você nos reconheça, é que o que for feito a você passe à frente para um segundo, para um terceiro, incentive a que isso se dissemine. Que esse bem vá em frente e vá à frente. Não necessariamente participando de um Rotary ou não. E eu creio que esse é o pensamento de Paul Percy Harris. Era fazer algo para reunir pessoas, transformar essas pessoas em pessoas éticas, conscientes e socialmente produtivas. Dar de si sem pensar em si. Não é o reconhecimento, em que pese eu ser obrigado de dizer que fazer o bem faz bem a quem o faz. O simples fato de tu poder e ter condições físicas, psicológicas ou financeiras de ajudar alguém já é o suficiente para se dizer a Deus, a Alá ou qualquer em quem você acredita, obrigado. Isso é o mais importante para nós. Então, a divulgação do nome Rotary é importante. A gente quer o reconhecimento. Rotary depende de apoio, depende de auxílio, depende da máquina humana e depende de dinheiro para sobreviver, sim. Projetos sem dinheiro, meramente físicos, são muito difíceis. Existem uns aos outros, um ou outro. Mas é necessário o reconhecimento da instituição Rotary. Isso sim, necessitamos, como toda e qualquer organização, de patrocínio, de auxílio, de colaboração. E esse reconhecimento é importante. Não que seja exigido, ou muito menos para nós necessário. Basta para nós, eu olhar para o Éder, olhar para o Van, olhar para aqueles que colaboram e ver que eu tenho o apoio deles. Confiar neles.
E poder chamá-los de companheiros, mas companheiro na verdade, né, gente? Me desculpa agora, PT aí, né, companheiro. Não, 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 não. Aqui o companheiro é outro, é companheiro verdadeiro. É aquele que se doa, não o que quer para si. Queremos também agradecer mais uma vez a presença desse renomado jornalista e agora empresário na área da gastronomia. Tem um restaurante bacana aqui em Florianópolis. Parabéns, Nonato. Cumprimente os nossos amigos e faça a sua pergunta, por favor. A pergunta vai para o Éder. Quais são os principais projetos do Rotary? Eu falo de vários, né? Quais os principais projetos? Os projetos do Rotary são de duas naturezas. Tem os projetos globais, a nível internacional, dos quais se destaca o projeto da poliomielite, e os projetos locais, das comunidades, de apoio às comunidades. Os projetos de apoio às comunidades, eles são subsidiados por recursos da Fundação Rotária, que são ou distritais ou globais. Os projetos até 30 mil dólares, eles são considerados projetos distritais. E os projetos acima desse valor são projetos globais. São resultado de dimensionamento do recurso que vai ser necessário para atender aquela comunidade. Nós temos hoje, no caso específico do nosso clube, nós temos projetos de auxílio a algumas instituições de apoio social que são reconhecidas aí no próprio registro da comunidade, que a gente tem identificado e que tem suas carências. Assim, por exemplo, dá um exemplo prático para lá na Serrinha tem uma associação, Casa São José, que nós identificamos que ela tem uma carência lá, que está precisando de uma máquina de lavar roupa para as crianças que são atendidas por aquela Casa São José. Tem também a necessidade de instalação de um aparelho de ar-condicionado na sala de dança, que é uma das atividades da Casa São José, de resgate no contraturno escolar dessas crianças que poderiam estar na rua e são recolhidas para não ficarem na rua e ficam ali num trabalho como se fosse um trabalho de creche, mas para essa sala de dança precisa ter uma climatização que eles não têm o recurso para isso. Nós vamos lá e ajudamos no sentido de climatizar essa sala. Nós fomos lá no sentido de doar uma máquina de lavar roupa também para a biblioteca dessas instituições. Às vezes faltam livros, nós fazemos uma campanha para reunir livros para fazer. Temos outras instituições, vamos dar um outro exemplo aqui, o Asilo Irmão Joaquim, que abriga pessoas idosas a partir de 60 anos. São pessoas que têm lá suas demandas também de necessidade, que aquele asilo precisa de que alguém ajude para que eles possam cumprir essa missão tão nobre que eles desenvolvem. Nós fomos lá, por exemplo, identificamos que uma das carências lá eram cadeiras de banho. Fizemos uma campanha no sentido de comprar as cadeiras de banho que eles estavam precisando e fizemos essa doação. E assim funcionam todos os clubes de Rotary. Cada qual procura identificar na sua comunidade quais são as carências e desenvolve um projeto no sentido, então, de suprir essa carência. Muito bem, estamos ao vivo em mais uma mesa redonda, mais um show da tarde, nessa sexta-feira, dia 20 de novembro. E agora, no show da tarde, o palco vai tremer! Vem aí! Revelação 2014, Rogério Blue! Tá desesperado? Afaste o meu pensamento e o seu, porque vamos reviver este amor.
Eu tenho o meu lar e ela também. É triste ser prisioneiro e sofrer, sabendo que a liberdade não vem. Palpitar, querendo juntos viver sem poder, com outra ter que viver sem amar. Enquanto você lembra dela, eu vivo a sofrer, e ela também sofrendo por mim. Tranquilo, tudo bem? Graças a Deus, tudo bem. Essa aí está, é a música nova do novo CD. Esta é um clássico da música popular brasileira de todos os tempos, dos maiores compositores, José Fortuna. Essa música foi gravada há 50, 60 anos atrás. Está no teu último no CD? No novo CD, Lembrança. Estou feliz. E quem é você? Rogério Blum. Rogério Blum! Rogério Blum no show da tarde. Vamos dando sequência à nossa mesa redonda de hoje. Os nossos convidados é do Rotary de Florianópolis, Santa Catarina. A maior consultora empresarial, doutora Ruth. Por favor, faça a sua próxima pergunta. Tadeu, eu escutando toda essa plateia aqui, as perguntas, as respostas,
Vem umas reflexões assim, muito fortes e desde jovem, né, eu fui voluntária quando passei pela universidade, duas campanhas da poliomielite. É uma gratificação muito grande participar, né, entrar nas casas das pessoas, parar os ônibus, os carros, e, enfim, é muito gostoso. Só que eu vejo tudo muito sucateado, tudo muito perdido, sabe? Ao longo desses anos e décadas, as coisas ficaram tudo muito sem ação, é o que eu sinto, né, hoje. Então eu não poderia deixar de dar essa fala. Me desculpa, Tadeu, saí daqui da rota. Mas o que eu queria mesmo saber, o que, que é a Fundação Rotariana? É Rotary, né? É, a Fundação Rotary, antes se chamava Fundação Rotária. Isso. A Fundação Rotária é o braço financeiro do Rotary. Financeiro e administrativo do Rotary. Ela foi criada logo depois que o Rotary passou a existir. Passados uns 15 anos, houve essa necessidade de que houvesse uma fundação para que pudesse organizar financeiramente todos os projetos que eram pretendidos desenvolver pelo Rotary Internacional. E a Fundação Rotária, ela existe como esse braço financeiro e com isso facilita a estruturação do Rotary como um todo. Então todas as contribuições que carreiam ao Rotary, elas são canalizadas pela Fundação Rotária. A Fundação Rotária se encarrega então de administrar os projetos que são desenvolvidos e aí é feita uma hierarquia de valores para poder destinar cada projeto. Os projetos têm projetos maiores que são, eu dei aqui alguns exemplos e vou citar alguns outros. Por exemplo, o CEPOM está demandando um equipamento que é tecnicamente muito moderno de scanner para diagnóstico de câncer de pele, por exemplo. Certo? Nós fomos lá fazer uma entrevista com o CEPOM para verificar a viabilidade de nós desenvolvermos um projeto com vistas a garantir o fornecimento, o financiamento e o fornecimento de algum equipamento desse tipo para melhorar as condições de atendimento do CEPOM, por exemplo. Certo? E nesse sentido, a Fundação Rotária é quem depois vai receber esse projeto nosso para fazer uma avaliação se o que nós estamos pedindo é pertinente, se vai atender aos objetivos do Rotary, que ela tem algumas áreas de enfoque, seja na saúde, na educação ou na assistência social. E uma vez enquadrado nessas áreas de enfoque, esse projeto aprovado, ele vem então... A própria Fundação Rotária, então, manda uma parte desses recursos, além daquele que nós mesmos aportamos aqui, ela manda uma parte a mais, que é expressiva, da ordem de 2/3, normalmente, do projeto dessa natureza, e com isso ela consegue viabilizar aquele projeto que é local, mas que ele tem um recurso internacional alocado ali para poder dar subsistência a essa providência. Só complementando a resposta, imaginemos um país no qual 92% da sua arrecadação tributária, e olha que nós temos uma das maiores arrecadações tributárias, piores situações tributárias do mundo na questão de arrecadação. 92% iria para educação, saúde, projetos sociais e tudo. É assim que funciona a Fundação Rotary. 92% da sua arrecadação vão para efetivos projetos, 6% para arrecadação de fundos e só 2% para sua manutenção. Já imaginou o sucesso de um país desse? Vou pedir, por favor, que o nosso presidente da Associação do Matadeiro, Dr. Ezenar, faça a sua próxima pergunta, por favor. Eu acho que essa posição do colocar-se do Rotary aí, dessa divisão de valores de arrecadados,
Seria o sonho lindo do mundo, né? Você conseguir distribuir 92% do valor arrecadado à população e 6%, e poderia ficar com os outros 8% para manutenção. Seria ótimo. Mas eu quero dar uma fugidinha só um pouquinho de lado aqui, porque como o Rotary trabalha na casa humanitária, a casa humanitária é a busca da dignidade humana, nada mais do que isso. E nós temos uma situação em Florianópolis, que é a questão da falta, do desrespeito à dignidade humana no que tange o transporte coletivo, urbano de Florianópolis. Dado o fato do desrespeito de que você sai no projeto chamado integração, que não integrou nada, coisa nenhuma, porque você, para integrar o transporte público, tem que ser integrado de uma modalidade para outra, os modais diversos que tem, marinho, trens e ônibus. E eu gostaria de saber se o Rotary tem algum interesse, ou poderia autuar junto ao governo municipal, ao governo estadual. Eu ontem ainda participei de uma reunião sobre mobilidade urbana. Mas é impressionante que não se fala em mudança do transporte coletivo, que transformou. Nós tínhamos um dos melhores transportes coletivos do mundo, que era o transporte direto, bairro A e retorno, no centro. E não se fala nisso. Então, a demanda é, para ter uma ideia, aí, hoje em torno de 48% das pessoas se deslocam de um lado para outro com carros pessoais. Apenas 26% está usando o transporte coletivo. E nós estamos com a nossa cidade completamente engarrafada e não se fala em mudança desse sistema. Como é que o Rotary poderia ajudar a exigir do governo para que mude essa situação? Muito obrigado. Zinar, olha, sinceramente eu não vejo a possibilidade disso, pelo menos nesse momento. Eu não tenho visto o Rotary se envolver na questão de plano diretor de qualquer cidade ou até mesmo na questão da mobilidade urbana, a não ser com projetos de questões éticas que busquem nós fizemos na Assembleia Legislativa, né, projetos visando a ética, visando atentar ao poder público, que ele dê atenção aos seus deveres e às suas funções. E Rotary interferir diretamente na política, isso o Rotary não, eu desconheço, e nós não fazemos. O que nós fazemos é ou tentar ajudar, ou quando a situação está caótica, nos manifestarmos. Inclusive indo às ruas, como foram os casos das manifestações, com bandeiras de Rotary, camisa de Rotary, protestando contra casos de corrupção, desmando e etc. Mandando memorandos para o governo federal, para políticos e etc., nos manifestando com relação à nossa insatisfação com aquela situação. Mas Rotary não interfere na direção da política em si ou dos ordenamentos políticos. Isso o Rotary não se manifesta, não. Doutor Rafael, por favor, não tem réplica, réplica não tem. Doutor Rafael, por favor, a sua próxima pergunta. Eu friso novamente por parte ali do intercâmbio. Bom, foi elencado no caso os valores, os objetivos que se tem por parte do intercâmbio, só que eu gostaria de verificar com relação a valores, custos. Que teria sobre isso. E se recentemente nós temos algum exemplo assim, de algum intercambista que esteja aqui na região? Temos. O nosso Rotary Club está recebendo atualmente dois intercambistas do México. E encaminhamos dois intercambistas para fora. Estados Unidos e... México. Estados Unidos e México. Estados Unidos e México. O custo varia de país para país. O que acontece é o seguinte... Cada intercambista recebe uma mesada, que é paga pelo seu pai. Hoje é R$ 300. R$ 300 por mês para cada intercambista. No mais, ele vai viver na casa de uma pessoa como se filho fosse. Ele não paga alimentação, não paga estadia, não paga transporte, não paga nada. Grátis, zero. X. O pai que encaminhou vai receber um outro lá como se seu filho fosse.
O que que ele vai agregar? Ele vai agregar conhecimento, maturidade, responsabilidade, tudo isso supervisionado por um chairman e pelo Rotary Club que vai apadrinhar no encaminhar e pelo Rotary Club que está apadrinhando no receber ele no país de destino. Muito importante lembrar que para se candidatar a um intercâmbio de jovens de Rotary Club, a pessoa, o jovem, ele irá, na data da sua saída, será a data em que ele estará completando 18 anos. Então procurem quem tiver interesse em mandar seu filho num programa de intercâmbio de jovens de Rotary Club, quando ele tiver com 16. Porque tem que preparar a documentação, ele vai ter que passar numa prova, inclusive tendo o mínimo de conhecimento da língua do país destino, para o qual ele pretende ir. Não se vai encaminhar um jovem para os Estados Unidos que não entende nada, falando o inglês que nem aquele técnico de futebol lá. Não vai dar certo. Ele não vai passar na prova e não vai conseguir. Então, ele tem que ter um mínimo de conhecimento da língua para o país de destino. Tá? E tem que estar completando 18 anos no ano do qual ele vai. Aí, muitas perguntas dos pais é acerca do seguinte. Poxa, quanto tempo dura? Um ano. Então, meu filho vai perder aquele ano escolar? Não. O MEC reconhece. Tanto que esses mexicanos que vieram para cá, antes deles virem, nós já tivemos que procurar vaga em escola, e não é qualquer escola, não. Esses estão no Catarinense? Estão no Catarinense. São escolas, não é propaganda para o Catarinense, não, mas são escolas de renome, são escolas particulares e boas. Tá? Não que não existam escolas públicas boas, mas são escolas geralmente de renome. A criança vai para essa escola, há um acompanhamento. Esses que vêm de intercâmbio conhecem mais o Brasil do que eu. Porque eles passam e conhecem todo o país. O Rotary proporciona para eles conhecerem todas as culturas do país. E o nosso país são diversas culturas do Nordeste ao Sul. Extremamente diferentes, com climas diferentes, pessoas diferentes, culturas diferentes, conhecimentos diferentes, histórias diferentes. Então eles saem daqui com uma bagagem extrema. Levam o que eu posso dizer que é o de orgulho do nosso país. Os nossos telespectadores e internautas estão interagindo conosco e, é claro, nós sempre agradecemos o carinho de todos vocês. A mesa redonda dá um trabalho para caramba, mas também a gente vê que o resultado é muito bacana. Muitas pessoas que estavam órfãos de informações passam a entender, porque aqui as respostas são respostas certinhas, corretas, e hoje a gente vê, hoje as pessoas respondem o que eles querem e dão uma volta, explicam e não explicam. Mas o telespectador, ele faz uma pergunta para o Van Yu Xin. Primeiro eles perguntam a sua nacionalidade e também perguntam para a Vossa Excelência o porquê que Vossa Excelência entrou no Rotary. Perfeito. Bom, dizem que gato que nasce em forno não é biscoito, né? Então, eu sou brasileiro, mas sou nascido no Japão, nasci em Tóquio. Vim junto com a minha família quando era criança ainda. Como é que eu entrei no Rotary? Há muitos anos atrás, eu era dirigente de uma grande empresa e eu recebi a visita de um ex-colega da faculdade e que veio me apresentar um projeto. Ele veio me pedir uma doação. Ele era do Rotary e ele desenvolveu um projeto, o clube dele, de montar um consultório odontológico ambulante. Eles já tinham obtido as cadeiras odontológicas, já tinham conseguido os voluntários, os dentistas que iriam trabalhar nesse projeto, na periferia, e estava faltando um ônibus. Ele veio me pedir o ônibus. Me convidou a conhecer o Rotary Club. Ele me disse na época que era o Rotary que doava as vacinas para a erradicação da poliomielite, da paralisia infantil no Brasil. E era o Rotary quem tinha iniciado o programa mundial de erradicação dessa doença e doava igualmente as vacinas para os países necessitados. Bom, resumindo a história, o ônibus ele não conseguiu
mas ele conseguiu um rotariano. Eu me encantei com o Rotary, com os seus objetivos, os seus valores, e me tornei rotariano. Vamos falar agora do suki. Suki é um suco natural, para alguém especial como você, como nós. No rodapé do seu televisor tem aí o site e tem o telefone da fábrica Suki. Suki é um suco natural para alguém especial como você. Eu quero convidar a todos nós para ficarmos de pé. Todos nós. É mais uma mesa redonda, é mais um show da tarde. E, é claro, agradecendo a presença do Van, que nasceu em Tóquio, e está representando o nosso governador, Alceu Neves. E também queremos agradecer a presença do Éder Vieira Couto, diretor da comissão da Fundação Rotária. Também queremos agradecer a presença do Dr. Rafael, é uma honra em recebê-lo. Demais figuras já são figuras carimbadas, exceto o Branco, esse menino aqui sabe tudo, capacidade, é gente boa, inteligente, meu Deus. E me agrada porque ele é assinante do jornal Fique Esperto, recebe o jornal quinzenalmente na sua casa, na sua empresa, isso me dá uma alegria profunda, né? Profunda. E agora no show da tarde, então, nós ainda temos muita coisa boa que vai acontecer durante essa mesa redonda. Um microfone. Eu não quero que ninguém desligue mais o microfone. Quem desligou? Quem desligou quer saber? Nós já vou a Tóquio. Ô Van, obrigado pela sua vinda. Foi um prazer em conhecê-lo. E nós vamos colocar o teu nome junto com os demais perguntadores seletos. E você vai receber convites para participar da mesa redonda. Se você achar que é uma boa ideia ao convidado central, você será bem-vindo aqui na Prime TV. Obrigado pela sua vinda. Muito obrigado por nos receber. Valeu. Com certeza. Muito bem. Ele está com lapela. Eu não sei porque que deram a lapela para ele. Pega aqui, ó. Mas não põe na bolsa, né? Não põe na bolsa, né? Obrigado pela sua vinda. Foi um prazer estar junto com Vossa Excelência novamente. E as suas respostas nos enriqueceu. E vou deixar o seu nome também junto com os perguntadores. E se puder nos dar o brilho da sua presença, ficaremos eternamente gratos. Eu que agradeço. E agora o nosso presidente do Rota, ele vai ter três minutos para fazer uma avaliação de todas as perguntas, né? E depois ele pode engatar uma quinta já para a sua despedida. E já agradecendo, né, a presença, até mandar um grande abraço para o Dr. Paulo também, Tatim. Eu não sei quem é esse senhor, mas é Paulo Tatim, eu acho que é pai desse menino aqui, que é uma excelência, é uma categoria, é um dos maiores oradores que eu conheci. Agora, o menino aqui também puxou o pai, né? Puxou o pai. Queres algum presente para mim aí? Antes, calma, um presente. Depois vai ser um discurso depois. Antes de tudo, agradecer o convite. Se apertasse a minha mão 10 vezes hoje. O recebimento caloroso. E gostaria de deixar contigo aqui o livro da nossa história, do Rotary. Olha que livro bacana aqui, ó. Aqui o livro do jubileu, e uma flâmula, que isso é uma tradição em Rotary, quando se vai em outros clubes, deixar uma flâmula de lembrança para os demais, dizendo que passamos por lá e fizemos o companheirismo que era praticado e um dos ideais do Paul Arris. Guarda, Tadeu Soares, por favor, senão eles vão roubar de mim, tá? Então agora o nosso convidado, o nosso presidente do Rotary de Florianópolis vai ter 3 minutos, para fazer uma avaliação de todas as nossas perguntas e também do nosso internauta. Por favor, pode se dirigir até o centro, doutor Leonardo. Vamos aplaudi-lo. Todas as perguntas foram pertinentes, de extrema importância. Demais importante informar que Rotary está aberto a todos. Ideias de projetos e programas. Nem todos os projetos que vierem a nós poderemos atender, mas teremos o imenso carinho e a responsabilidade em analisá-los e ver a possibilidade de se concluir um ou outro.
Rotary já tem diversos projetos, diversos programas, e contamos com que a sociedade reflita mais, cada um, no sistema formiguinha, se fizer a sua parte, já estará de bom tamanho. Obrigado, Tadeu, obrigado a todos, e um bom dia e um bom resto de semana. Vou pedir, por favor, que Vossa Excelência volte ali ao centro do palco, ali o centro, nesse X vermelho aí, muito bem. Agora não se mexa. Agora chegou a hora da maquiagem. Agora o nosso convidado central, os nossos amigos, todos nós vamos ali cumprimentar o doutor Leonardo, começando pelo Mário Benício, por favor. Mário Benício cumprimentando o Leonardo, na sequência. Parabéns pela pergunta, ficou pequenininha, né? Parabéns. Né? Fala com o outro, fala com o outro. Fala com o outro. Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Parabéns. Amigo de tantos caminhos e tantas jornadas. Pode sentar. Cabeça de homem, mais deixa um adesivo contigo pra você fixar numa pastazinha sua. Com certeza. Trabalho. Aquele que está do meu lado em qualquer caminhada. Tá bom. Agora é o seguinte. Agora aqui, ó. Não se mexa. Não pode se mexer, hein? Quem quer sair na fotografia, levanta a mão. Levanta as duas mãos. Baixa a mão, eu não mandei ninguém. Quem quer sair na fotografia, levanta as duas mãos. Quem quer? Ninguém quer sair na fotografia. Ninguém quer fazer o quê? Agora quem é que eu vou botar aqui no lado aqui? Ah, eu gostei porque ele entrou no meu Face lá e fez uma declaração romântica lá. Tem que olhar nada. É isso. O meu xará aqui, por favor, fica aqui no meio aqui, Nadinho. Quietinho. Não me fala nada. Agora também, deixa eu ver uma coisa aqui. Quem está me chamando? Silêncio. Agora não pode falar agora. Silêncio. Doutor Rafael, por favor. Doutor Rafael aqui. Aqui, isso, tá bom. Ô, Van, por favor, aqui, Van. Por favor, excelência aqui. Agora é o seguinte, ó. Desgruda um pouquinho para cá, assim, um pouquinho mais. Eu vou ter que botar alguém importante para dar um brilho nessa mesa ali, né? Doutora Ruth, por favor, doutora Ruth ali. Doutora Ruth, essa mulher é uma consultora empresarial. Essa é um gigante, essa mulher, meu Deus do céu. Agora vamos juntar mais. Aperta bem, é para sair legal na página do jornal Fique Esperto. Encosta mais, senão sai. Senão não sai certinho. Ok. Capa do jornal Fique Esperto. Agora é o seguinte. Deixa eu ver aqui. Ivan, pode sair, por favor. Pode sair, meu comandante, pode sair, senta lá na cadeirinha. Calma, fica ali, eu não mandei de sair. Calma, rapaz, calma, aquele apressado. Não, calma. Doutor, pode sair, por favor. Ezenar, por favor, pode sentar, por favor. Categoria. Nós temos que mostrar para o Brasil, para o mundo, que além de nós ficarmos 2 horas e as pessoas respeitarem as perguntas e ouvirem quem está respondendo, é uma coisa bacana. A educação é possível. Agora, doutora Ruth, por favor, hein? Aquela etiqueta, né? Leva essa fera até a sua poltrona lá direitinho. Vamos aplaudir, gente! Direitinho, tá bom. É o show da tarde, ao vivo, para todos os catarinenses. Esse microfone é do lado esquerdo, ele gosta do microfone, mas não é para ti. Não pode ver o microfone. Mas agora no show da tarde, nós queremos ouvir o nosso empreendedor da área de gastronomia, o nosso renomado jornalista, Nonato! Existe um artista no nosso Brasil, ele está em todos os locais, em toda parte do mundo, ele entra, faz seu trabalho e vai embora, e pouco se conhece dele, mas todo mundo conhece ele. Quem nunca ouviu falar no Rotary? Às vezes eu passo em um trevo e lá está, Rotary. Tem um evento, lá está, Rotary. Pouco se sabe sobre ele. Hoje, o renomado advogado, Dr. Leonardo Tatin, trouxe aqui convidados, o Éder, o Van,
que veio trazer para todos o que, que é o Rotary. Muito obrigado por estar conosco. A sua presença trouxe a interatividade daquelas pessoas que nos assistem, pessoas ligaram, pessoas mandaram e-mail. Muito obrigado, doutor Tatim, por estar presente conosco, falando dessa organização que tem 115 anos, mas pouca gente sabia como é que funcionava. E agora no show da tarde, mais quase 200 livros já publicou, um dos maiores redatores da Academia de Letras. Vamos ver o que é que ele preparou para hoje. Vamos aplaudir. O nome dele, como é que é o nome dele? Como é que é o nome dele? Donato! Obrigado. Inquestionável o que eu vou dizer. Em todo e qualquer movimento que vise o bem-estar de um povo, numa rua, num bairro, numa cidade, no país, no mundo todo, essa pessoa pertence ou ao Rotary, ou ao Lions, ou à Câmara Júnior, ao Clube de Soro Optimista, à Cruz Vermelha. Então veja, existem diversas organizações e sempre de uma delas é que sai o líder. Aquele que serve de referência. Em qualquer parte do mundo você encontrará uma pessoa dessas. Às vezes ao seu lado. Em todas as profissões, sempre tem alguém que pertença a essas instituições. Isso é uma verdade absoluta. Disse brincando o presidente que no Rotary tem até advogado. E eu não sei se ele disse isso porque perdeu a eleição agora recentemente da OAB. Mas falando em advogado, eu me lembrei, não tem nada a ver, mas no dia 2 de novembro, fazendo aquela visitinha que todo ano a gente deve fazer, e havia sido enterrado recentemente ali uma pessoa ilustre, não sei se do Rotary, da Câmara Júnior, mas pertenceria a alguma dessas instituições. E na lápide estava escrito, aqui jaz, um advogado, um homem honesto, um homem íntegro. E passou um senhor do meu lado, me cutucou e disse, Virgem Maria, enterraram 3 homens num lugar só? Ainda hoje nós teremos a revelação do ano de 2015, ainda hoje no show da tarde. Mas agora, se o nosso convidado, se o nosso presidente do Rotary de Florianópolis desejar utilizar sua fala, ele vai ter essa oportunidade. Portanto, agora vamos aplaudir o nosso presidente, Dr. Valdir Vitório! Tadeu, obrigado por essa oportunidade que você tem me proporcionado. A você, Leandro Tatim, Leonardo Tatim, desculpa. Meus parabéns pelo trabalho que você tem feito no Rotary. No Rotary Club. É dessas pessoas honestas, dessas pessoas íntegras que o país precisa. Eu, por conhecer o seu pai, eu sei da sua integridade, da sua maneira de ser, do seu posicionamento como homem, como crítico e como uma pessoa que muito ajuda as pessoas mais carentes. Meus parabéns a você e a todo o grupo que ali acompanha. Dr. Leonardo e os demais. Nós ficamos felizes em o programa Show da Tarde trazer essas pessoas tão íntegras para que a comunidade, o povo, você que está em casa,
assista e conheça o Rotary Club. Doutor Leonardo, você se sentiu ofendido ou constrangido por algumas perguntas formuladas pelos nossos convidados? Não, muito pelo contrário, honrado por todas as perguntas. Estou lisonjeado por estar aqui, adoro a Primer TV, adoro todos os telespectadores deste canal, agradeço a audiência que está sendo dada, a oportunidade que está sendo dada à Rotary Club de divulgar o nome de uma organização tão importante, que tanto bem faz, e que dissemina, sim, a ética, o conhecimento, a cultura, o companheirismo, a amizade e a paz. E foi com paz que entrei, com paz saio, e muito honrado, orgulhoso e agradecido pela presença de todos vocês e pelo carinho que aqui recebi. E creio que essas minhas palavras são extensivas, tanto ao Éder quanto ao Van. Pois, você, telespectador, ouviu a palavra do Dr. Leonardo, transferindo para os amigos com o mesmo carinho, o mesmo respeito. Você fique com o Show da Tarde, o nosso programador, Tadeu Soares. E agora no Show da Tarde, a revelação do ano de 2015, vamos aplaudir o cantor, o artista, Aniceto! Passei por uma prova, foi difícil para mim. Foi tão grande o levante, eu pensei em desistir. Eu olhei e clamei a Deus, mas Ele se calou comigo. Não sabia o que fazer, foi tão difícil, meu amigo. E eu chorei, pensando não haver mais uma saída. Eu desanimei, sem saber o que fazer de minha vida. E de joelho eu clamei, a Jesus eu falei, misericórdia. Ele ouviu o meu clamor, minha luta teve um fim. Pois o tempo que esperei, experiência adquiri. Hoje eu sei que no silêncio, Deus trabalha, meu irmão, pra provar que Ele é Deus, mesmo na tribulação. Amor, minha luta teve um fim. Pois o tempo que esperei, experiência adquiri. Hoje eu sei que no silêncio, Deus trabalha, meu irmão, pra provar que Ele é Deus,
mesmo na tribulação. E eu me alegrei, sabendo que Deus prova para provar. E agora eu sei que na minha experiência eu posso contar. Tu também pode sim, amigo, fazer assim. Teme a Ele. Teme a Ele, que na hora certa Ele te responde. Que na hora certa Ele te responde. Te responde. Ok! Aniceto! E aí, tudo bem? Tudo bem. Tu já conheci o pessoal do Roda ali? Não. Então cumprimenta ali. É isso aí. Cumprimenta aqui o japonês aqui. Evan. O cara nasceu em Tóquio, é japonês, é. Calma. Quem tá falando aqui? Agora essa música é nova. Não me falasse nada, que vinha música nova hoje. Essa música eu tô cantando pela primeira vez, até peço perdão aí, se, porque sempre tem uma falha, né? A gente fica muito concentrado para não errar. Mas eu estive agora em Santa Cecília e as pessoas me deram esse louvor. Espero um dia estar no meu CD. Como a tua voz não é tudo isso aí, então agora nós vamos fazer uma homenagem. Homenagem para todos os aniversariantes. Vou chamar aqui o José Melodista aqui. José Melodista, por favor, aqui. Fica aqui. Então hoje calma, não aperta a mão de ninguém. Esse aqui já vai me dar trabalho. Já está me dando trabalho, né? Faz de conta que tu não está vendo ele aqui. Depois me dá trabalho. Você vai querer aumentar o cachê, sei o quê, aquela coisa toda. Entendesse? Então hoje, hoje eu quero abraçar todos que estão hoje comemorando o seu aniversário. Todos. Indistintamente todos. Também a Graziela Maria Soares. E também o nosso artista, a nossa pérola da música brasileira, José Melodia. Eu peço que todos nós ficamos de pé, por favor. Todos nós vamos ficar de pé. Vamos cantar então o parabéns? Puxa aí. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Bom, muito obrigado, não esperava por isso, Tadeu. E o bolo? Pois é, o bolo... Aí a torta. Pois é, rapaz. Outro dia. Deixa para outro dia, infelizmente eu dei o bolo, né? Muito obrigado pela essa homenagem que vocês estão me fazendo e espero que o ano que vem possa voltar aqui também. Eu vou falar uma coisa que normalmente os artistas não gostam de falar. Eu estou fazendo hoje 70 anos. Parece, poucas pessoas acreditam, mas é verdade. Estou com 70 anos, graças a Deus, bem vivido e espero que chegue um pouco mais. Né? O ano que vem estaremos aqui novamente. Um abraço para todos. E no domingo eu vou estar tocando lá em... Alfredo Wagner, no restaurante do meu amigo Geraldo. Obrigado. Geraldo! Revelação. Já pegaste o negócio? Não é isso. Olha aqui para mim. Tá tudo certo já? Tudo certinho? O avião sai hoje às 21 horas, hein? Tá? Eu já dei pelos 4 anos comum. Bom, muito bem. Eu já gosto de avisar, porque não esqueça daquela encomenda. Tá, encomenda lá. E cuidado que está caindo o avião, hein? Está caindo o avião, né? Bom, tudo bem. Seguinte, obrigado pela sua vinda, é sempre um prazer em recebê-la. É a nossa revelação do ano 2015. Então vocês ficam sentadinhos ali, ó, tá? Eu vou mandar servir depois um bolo artificial, fica sentadinho ali, ó. Tá ali, ó. Isso, senta ali direitinho. Todo mundo sentadinho, senta direitinho. Agora, pode sentar, hein? Agora no Show da Tarde, essa novela está fazendo o maior sucesso. Vem aí os 10 mandamentos! A todos,
canal. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência. Quero desejar a todos um ótimo final de semana. Parabéns mais uma vez a todos que estão hoje aniversariando. Que vocês comemorem pra valer. E agora no show da tarde, o Internacional, ha, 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 Raul Seixas! Eu que já vi pelos quatro cantos do mundo, aterrorando, justamente no sonho, ele falou. Às vezes você me pergunta, por que que eu sou tão calado, não falo de amor quase nada. Nem fico sorrindo ao teu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, eu sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Eu sou o medo do fraco, a força da imaginação, o blefe do jogador, eu sou. Eu fui, eu vou. Eu sou o seu sacrifício, a placa de contramão, o sangue no olhar do vampiro e as juras de maldição. Eu sou a vela que acende, eu sou a luz que se apaga, eu sou a beira do abismo, eu sou o tudo e o nada. Fazer via ali naquele papel dele, fala 23. Pergunta. Perguntas não vão lhe mostrar que eu sou feito da terra, do fogo, da água e do ar. Você me tem todo dia, mas não sabe se é bom ou ruim. Mas saiba que eu estou em você, mas você não está em mim. Das telhas eu sou o telhado, a pesca do pescador. Legal. A letra A tem meu nome, dos sonhos eu sou o amor. Eu sou a dona de casa, os pegue-pagues do mundo. Eu sou a mão do carrasco, sou raso, largo, profundo. Eu sou a mosca da sopa, o dente do tubarão. Eu sou os olhos do cego e a cegueira da visão. Mas eu sou o amargo da língua, a mãe, o pai, o avô, o filho que ainda não veio, o início, o fim e o meio. O início, o fim e o meio.